Fala galera da Joinville Games! Aqui quem fala é o Jean, estamos aqui para jogar Thumper! É isso aí, um jogo que está grátis aí, graças ao Play at Home, que eu já trouxe aqui para vocês, como você faz para baixar. E é um jogaço de ritmo. E vou mostrar aqui para vocês como é que funciona. É isso aí, vamos embora, vamos jogar aqui. Eu já passei a primeira fase, tá? Já fiz aí, fiz 50, fiz uma nota B, 54 mil pontos. Vamos fazer a segunda fase aqui para ver o quão ruim eu sou, mas para a gente se divertir. Também aqui em Thumper. Ele é um jogo de ritmo, estilo Guitar Hero, só que não é com música em si, mas as músicas são criadas pro próprio jogo. E você é esse bichinho aí, esse Beetle aí, né? Um inseto. E ó. E eu já fiz alguma bosta. Eu tenho que. E eu já morri! É difícil. É difícil, igual um prédio, tá vendo? É difícil. Vamos lá, vamos lá. Ah, eu entendi. Ó, agora eu pulo. E aí eu fico em cima. Olha só. Tá sacando, ó? Ele dá o pulinho. Você aperta o botão e ele dá o pulinho. Ó. Tá vendo? Ó, consegui passar sem nenhum erro. Nota S. E tá vendo? E o jogo é isso. Tá vendo a música, ó? É uma batida no fundo e tal, ó. Tum, tum, punch. Tum, tum, punch. Será que eu tenho que pular de novo? Ah, eu acho que eu tenho que pular de novo, ó. Tá vendo que eu tenho que bater os bagulhinhos lá? Aê, eu não lembro qual que. Eu não lembro qual que faz a curva! Eu acho que é pulado. É, pulado, ó. Tá vendo, ó? Tem que fazer as curvas. É difícil pra caramba, mas é muito divertido. Eu fiz a curva pro lado errado. Maravilha. Bem, é... Aparentemente, qual é o botão que faz a curva? Ah, tem que apertar pro lado e apertar o A. Agora eu lembrei. Agora sim, vambora. Olha lá, ó. Mas tá vendo que é rápido. Olha lá, ó. Pam, pam. Ah, agora eu consegui. Pula. Curva, curva. Pula, pula, pula. E morre. Que difícil! Cara, é difícil pra caramba, vocês estão vendo. Eu tô só na segunda fase, 2/3. Veja, você joga Mario. Quem joga Mario 2/3 aí é fase mole. E ele tá aqui, ó. Cara, e é muito difícil, cara. Pelo menos pra mim, né? Às vezes. Acho que sou só eu que sou horroroso, que eu esqueci de apertar pra cima. Eu tô fazendo uma coisa patética aqui. Mas o jogo é, cara, é maravilhoso, cara. Ó lá, vamos lá. Aí, ó, tô conseguindo agora, vambora. Pum, pá. Pum, pum, pá, pum. Tô conseguindo que eu errei, beleza. Para de errar, gordo! Que vergonha que eu estou passando aqui. Mas é para isso que a gente tá aí. Vambora, vamos de novo. Vamos tentar. Tum, tá. Pula. Pã. Aê, consegui. Vambora. Pula. Pá. Pula. Pá, pá. Meu Deus! Por quê? Por quê? Que frustração! Mas eu quero de novo. Eu tô ficando frustrado, mas eu quero jogar. Tô ficando frustrado com a minha incompetência. Isso que é legal de jogo assim. Vamos lá. Pá, pá, pá. Agora vai dar, agora vai dar. Pula pra cima. Beleza. Agora, pra lá. Pra lá. Pula, pula, pula. Segura. Passei. Passei, vambora. Pula, pra lá. Pula, pra lá, pra lá. Pula, pra cima. Pula, segura, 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 segura. Pum! Toma! Nota A ainda, rapaz. Ah, meu Deus. Pô, mas daí me trollaram, né? Eu não tava nem olhando, eu tava comemorando. Aí é trollagem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Meu Deus, essa eu não vi.
Por quê? Vambora, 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 vambora. Agora eu vou ver, agora eu vou ver. Ó. Pan, pan, pan. Segura, segura. Tan. Beleza. Foi. Foi, foi, foi muito, Jean. Foi muito, Jean. Isso é incrível. Não, é. Eu fiz, essa eu fiz. Essa eu fiz. Essa foi injusta. E vou falar que esse jogo é injusto agora, hein? Não, mentira, é um jogo bom pra caramba. Vambora. Foi. Bundinha. Foi, segura. Bundinha. Foi, segura, segura. Bundinha. Bundinha. Foi. Bundinha. Foi, bundinha. Foi. Bundinha. Foi, bundinha. Errei o lado. Tá bom, passei. Vamos. Passei. Foi. Foi. Tan, tan, tan. Já era, hein? Já era, hein? Toma! Passamos! B! Tá bom, B tá bom. Foi! Bundinha! Foi, bundinha! Bora, vambora! Foi! Oh, errei! Bundinha, foi! Segura! Os mais difíceis pra mim são as curvas, vocês estão percebendo, né? Olha lá, olha lá. Mas quando você entra no... Quando você entra no bagulho, você vai embora. Tá vendo que agora eu passei de primeira quase isso. Olha lá, olha lá. Vambora, vambora. C! Vamos lá. Agora eu tô pegando a manha de volta. Vambora, vambora, meu Beetle. Olha lá. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pum, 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 pum. Fiz pum mesmo, explodi. Caramba, tava tão feliz, tá? A gente tava, sei lá, 2 minutos sem perder. Pum, pum, pá, pum. Pum, pá, pá. Pá, tu, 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 tu. Pum. Pum. Vamos lá, vamos lá. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Vambora, vambora, é nóis. Pum, pum. S, S. Pum, pum, pum. Pum. Pum, pum. Pum, pum, pum. Pum. Pum, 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 pum. Pum. Pum, pum. Pum, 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 pum. Pum, não. Pum, pum. Pum, pum. Pum, pum. Pum, pum. Pum. Pum, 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 pum. Pum. Bora, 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 bora. Vamos lá, vamos lá. Peguei, tô pegando, tô pegando. Vambora, vamos lá, vambora, vambora. Tum, tum. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Pum, pum, pum. Pum. Esse foi perfeito, hein? Nota S amarelinha. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Tã, tã, tã. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, pum. Pum, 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 pum. Pum! De novo, hein? S amarelinho, hein? Ah lá, ah lá. Ah lá, eu falei, ó, você entra no ritmo, cara, você entra no jogo, o bagulho fica frenético, você fica maluco, você joga tampa e você está loucão, vambora! Pum, errei um, não, eu errei um, droga! E agora vai vir chefão, será? Ainda não, não sei. Parece que vai vir chefão, porque tem chefão. Esse jogo tem chefão. Eu sei que você não tá pensando, como? Tem chefão. É isso aí, eu acho que agora é o chefão. Porque tá demorando pra começar a fase nova.
Olha lá, e olha que bonito o visual também, uma coisa que eu não falei ainda, né? Parece um videoclipe maluco dos anos 80. Parece. Muito louco. Muito louco. Vamos lá. Eu acho que agora, eu acho que é o chefão. Pum, pum. Pum, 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 pum. Pum. Pum, pum, pum. Errei. Pum, pum. Vamos lá, vamos lá. Já quebrou. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, tum. Droga, eu saí do ritmo. Você viu, ele deixou um tempão eu sem fazer nada. Eu perdi o meu ritmo, jogo. Sacanagem. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Foi, foi. Me mata logo, não, me mata logo, vai. Deixa eu me assassinar. Isso, vai. Não, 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 não. Aí foi sacanagem. Aí foi sacanagem. Sem sacanagem, jogo. Vamos lá, agora vai. Vou botar o meu ritmo. Foi, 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 foi. Foi. Pum, pum, pum. Errei. Pum, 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 pum. Pum, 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 pum. Pum, sobe e voa. Pum. Pum, pum. Pum, pum. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Meu Deus! Não tá... Cara, você erra um, cara, e começa a vir uma enxurrada. Caraca, cara, é muito legal, cara. É muito frenético. Você vê, você perde, mano. O jogo começa tão rápido que você não tem tempo pra pensar em desistir, tá ligado? Você tem que continuar, mano. Tô sendo precipitado aqui, cara. Tá, merda. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos, Jean. Vamos, Jean. Você consegue, Jean. Vamos lá, torcida pra mim aí nos comentários, por favor. Foi, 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 foi. Pum, pum. Pum, sub. Ah, eu acho. Ali foi erro do jogo, hein? Eu apertei o botão na hora certa, hein? Demônio! Puta merda, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tô passando vergonha de novo. Eu fui tão bem nas últimas fases. Pam. Pum, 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 pum. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tan, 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 tan. Ah. Ah. Eu fui também no cabecinho. Que merda, cara. Foi, foi. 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 Pum, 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 pum. Agora vai pular, vamos pular. Pulei. Ó lá, fiz um combaço. Merda, errei o lado, mano. Vamos. Vamos. Vambora, vambora. Vamos lá, passei. Primeira vez que eu chego aqui. Vambora, vambora. Consegui? Consegui! Foi bem, mas... Não! Aí não dá pra comemorar. Eu olhei pro lado e daí acabou. Vamos lá, passei. Fase 12, tá bom. Vambora. Foi. Errei. Vamos lá, sem errar. Tum, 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 tum. Sem errar. Logo depois que eu falo sem errar, eu erro, né? É um karma maravilhoso, né? Punzão, punzão. Pum, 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 pum. Foi rápido, hein? Pum. Tum, tum, tum. Vambora. Vambora, nota C. Que bosta. Chefe. Agora é o chefe, olha lá o chefe, ó. Que isso? Tá vendo o chefe? É aquele bicho de Cthulhu lá, sei lá. Vambora, vambora.
Vem. Merda. Merda. Vamos lá, vamos ganhar do chefe. É para isso que a gente tá aqui. Então, e o chefão é a mesma coisa. Você tem que fazer as paradas. Quanto melhor você fizer, mais vida você tira do chefe. É basicamente isso. Ele não tem muita barra de vida, mas é tipo o sistema do Mario. Três pisão na cabeça e ele morre, tá ligado? Ó lá. Aí, agora eu consegui, tá vendo? Poderzão que eu dei nele, ó lá. Daí você tem que ir e as combinações vão ficando mais difíceis, tá ligado? Vamos lá. O quê? Agora fui eu que falhei na minha visão. Vambora, vambora. Chega aí, chefinho. Ah, não acredito. Ele se mexe, eu presto atenção nele. Em vez de prestar atenção na corrida, presta atenção na pista. Vamos lá. Pulou. Foi, foi. Foi. Tutu, tutu, tutu. Fui, fui. Pum. Toma. Primeiro já foi. Vambora, vambora. Prestar atenção na pista, não nele. Foi. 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 Eu sou um cocô! Eu sou um cocô! Vambora! Meu Deus do céu! Foi! Foi, pulou! Foi, foi! Foi, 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 foi! A primeira eu já tô dominando já! Vamos lá! Agora é a segunda! Prestar atenção! Aqui! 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 Sobe! Fecha! Foi, foi, curva, curva. Corno, corno. Vamos lá, vamos lá, vamos cuidar. Foi, segunda foi. Toma, chefão, toma, chefão. Vambora, vambora, que agora é terceira, eu tô ferrado. Estou ferrado. Nossa, é desde o começo. Ah! Vocês estão com mais agonia do que eu? Provavelmente, porque vocês estão assistindo. Eu, pelo menos, estou jogando esse jogo maravilhoso. Pra quem tem VR na sua casa, esse jogo tem no VR. Mano, deve ser... Eu não joguei no VR porque eu não tenho. Mas deve ser uma loucura, cara. Você deve ficar maluco jogando isso aqui no VR. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Concentração. Segunda já foi também. Vambora. Vambora, vambora. Isso. Agora recuperei vida. Curva. Pula. Vambora, vambora, vambora. Só pular. Toma, chefão! Vamos lá, tem mais ainda. Não é igual. Não é só três pancadinhas esse. Vambora, vambora, vambora. Não acredito, eu errei o pulo, eu errei o último, cara. Vamos lá, vamos que dá, vamos que dá. Chupa, chupa, chefão. Destruído. Destruído. Isso, eu recupero vida. E nós passamos. Não, ainda tem mais. Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Não, não, pera. Por hoje chega. Por hoje chega. Não, não, tudo bem. Muito obrigado. Nossa senhora! A fase 2 é gigante. Ainda tem mais 3, 6, 7, 8, 9. Nossa senhora! Não, chega. Por hoje a gente vai ficando por aqui. Mas vocês viram aí, Tumber. Cara, que da hora. Eu comecei a jogar de volta, cara, estou empolgado de novo já pra terminar. Mas é isso aí, isso aqui é Tumber, vai lá, pega, está de graça pra todo mundo que tem um PlayStation. Tá lá no Play at Home. Se você não sabe como fazer isso, procura aqui no canal que tem um vídeo mostrando bonitinho. Deve estar aparecendo aí na tela pra você também. Se você quiser clicar, vai lá e pegue aí. Tem outros jogos também pra você jogar aí com o Play at Home. E é isso aí, cara, Tumber é sensacional pra você passar um momento divertido. Você pode ver que ele é rápido, ele é frenético, então... Passa rápido o tempo e você consegue se divertir demais. Mas é isso aí, deixe nos comentários o que você achou. Não esqueça de deixar aquele joinha maroto para ajudar a gente na divulgação.
Não esquece também de seguir as nossas redes sociais e de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo o outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e também...